Bom, esse vídeo aqui é para demonstrar um caso de tratamento cirúrgico da hiperplasia benigna da próstata. Aqui nós vamos executar um procedimento chamado de RTU de próstata, que é a ressecção transuretral, né? Vou usar esse equipamento aqui, que é uma microcâmera, com uma fibra ótica e uma luz na ponta, e esse outro equipamento aqui, que chama resectoscópio, né? Esse equipamento é ligado num bisturi elétrico chamado bisturi bipolar. Nós conectamos a energia através desses cabinhos aqui, e nesse equipamento tem um dedal que eu consigo controlar a alça. Tem a alça aí, sabe? Abriu? Vai abrir, né? E a gente vai conectar uma alça chamada alça de ressecção. Então, essa aqui é a primeira etapa do procedimento. O procedimento é todo feito pela uretra, com o paciente com anestesia geral nesse caso. Bom, então aqui nós estamos dentro da uretra do paciente aqui, ó, esfíncter urinário. Estou retornando, então tem um pouquinho de estreitamento ali logo depois do esfíncter, atravessando o esfíncter urinário e aqui a próstata. Nós conseguimos ver o utrículo e o ducto ejaculador aqui, daqui que os espermatozoides saem. E aqui esse volume grande aqui, que é o lobo médio, que um dos motivos aí do paciente ter uma obstrução. Vocês conseguem ver que existe essa alça, é um bisturi em forma de alça. Eu consigo ativar aqui com um pedal no meu pé esquerdo. E agora fica claro como é que é feita a raspagem utilizando esse equipamento. Fica bem de olho aí, tá? Então aqui percebo que o equipamento ele é capaz de remover os fragmentos. Nós vamos empurrando esses fragmentos em direção à bexiga. No final, eu vou acoplar um aspirador de fragmentos chamado aspirador de Elec. E com ele nós fazemos a remoção de todos esses pequenos fragmentos que vão ficar agora dentro da bexiga temporariamente. Estamos aqui finalizando a raspagem da loja da próstata. Retiramos aqui aproximadamente 70% do volume da glândula. Então, ao final aqui do procedimento, nós vamos colocar uma sonda chamada sonda vesical de demora, que é um dispositivo que tem três vias, que vai ser usado para fazer uma irrigação. Vou colocar aqui uma imagem para demonstrar como é que fica o aspecto da irrigação ao final da cirurgia. Essa sonda fica até amanhã, de manhã.